meus amores, tudo bom com vocês? Para aquelas que estão chegando aqui agora no canal, sejam muito bem-vindas a essa nossa família de designers. Para aquelas que ainda não me seguem nas redes sociais, eu vou deixar aqui na tela o meu Instagram e a página. E no vídeo de hoje eu vim trazer um assunto polêmico, mas que a gente como designer escuta muito. Eu acho que toda manicure também escuta, que é: como que eu faço para fortalecer as minhas unhas naturais? Eu tenho mesmo que usar o gel necessariamente? Eu tenho que fazer um alongamento, um procedimento com gel? Existe alguma base dessas bases bombas que causem esse efeito de crescimento melhor das unhas naturais, de fortalecimento? E se eu misturar a minha base normal com alho, com cravo, isso dá certo? Calma, meninas, que hoje eu vou ensinar tudo aqui pra vocês, como funcionam essas bases fortalecedoras e essas receitinhas caseiras que nos ensinam. Mas antes, e primeiro de tudo, a gente precisa entender duas coisas. Uma é que o formato e a espessura das nossas unhas é uma condição genética. A nossa matriz umbilical, que é onde é produzido as nossas unhas, é que determina se as nossas unhas vão ser mais curvadas ou mais achatadas, se elas vão ter mais lâminas e com isso ser mais grossinhas ou mais fininhas. Por isso que tem tanta gente que fala: ah, eu já fiz tratamento, eu já passei com nutricionista, com endócrino, com dermatologista e minhas unhas continuam fracas. Porque muitas vezes é uma determinação genética e não há nada que você possa fazer para engrossar a sua unha. Entretanto, tem aquelas que falam: não, Má, a minha unha era grossa, era forte, era resistente, de uns tempos pra cá ela vem ficando fraca, tá fina, tá quebradiça. Aí sim, nesse caso, a gente pode olhar para outros fatores e tentar entender o que possa estar acontecendo e reverter esse quadro. Um outro fator que a gente precisa prestar atenção é os fatores intrínsecos, ou seja, de dentro para fora. Que é sempre assim, com as nossas unhas, com o cabelo, com a nossa pele, a gente precisa ter uma boa alimentação, fornecer minerais, vitaminas, proteínas para as nossas unhas e água. Sim, a gente precisa estar hidratado, tanto para ter um cabelo bonito, uma pele bonita e unhas bonitas. Então, se você é uma pessoa que só come fast food e toma refrigerante, Pode estar aí o problema. e aí, sabendo sobre isso, agora a gente vai para um último ponto crucial, que é: unha é célula morta. Sim, as nossas unhas, na sua maior composição, são células queratinizadas mortas. A outra grande maior parte está em água e óleo. Por isso que nada permeia a nossa unha a não ser água e óleo ainda com algumas ressalvas. A água a gente vê que permeia as nossas unhas, e isso é a olho nu, quando a gente toma banho, quando a gente fica muito tempo dentro de uma piscina, a gente vê as nossas unhas ali ficarem até inchadinhas. O óleo é dependendo muito de qual que é esse óleo, porque normalmente as moléculas dos óleos são muito grandes e não conseguem permear ali na unha. É, quando a gente fala para a pessoa, por exemplo, passar óleo, algum tipo de olhinho por cima da unha, é mais para que crie uma camada de proteção e não tanto que ela vai estar hidratando profundamente, porque é muito difícil os óleos que conseguem permear a unha. Então, sabendo disso, a gente já vai começar quebrando um mito aqui imenso, que são as bases fortalecedoras com vitaminas. Não tem como a vitamina permear a sua unha. E mesmo se tivesse, as células dela são queratinas mortas. Então não vai interagir, não vai fazer nada aquela vitamina ali, não tem como dar nenhuma reação. Então, isso é um marketing das marcas, de falarem que são bases vitaminadas. Na verdade, o que que essas bases fazem? A maioria delas são mais espessas, então elas deixam a sua unha um pouco mais grossinha, elas aumentam a espessura e elas criam uma camada um pouco mais grossa do que as bases normais, o que faz proteger contra os nossos agentes do dia a dia: água, detergente, produto químico, sabonete, poluição. E aí, com isso, fazendo uso dessas bases, a gente sente que a nossa unha está fortificada ali, que ela está tendo um crescimento melhor, que ela está durando mais, não está quebrando tanto. É isso que acontece. Mas se você ficar 3 meses passando base fortalecedora e falar: ah, tá bom, agora eu vou parar de passar, o efeito acabou. É um efeito Cinderela, amores. Ele só existe enquanto você está usando o produto, que é a mesma coisa dos géis, dos alongamentos, do banho de gel, de uma blindagem diamante, com a diferença que
indiscutivelmente, os géis são muito mais potentes para dar esse efeito. Porque o gel, ele vai engrossar bem mais a sua unha. Ele vai deixá-la, então, muito mais forte. E essa blindagem, né, que o gel vai fazer contra os fatores externos é muito maior. Enfim, o gel traz esse mesmo efeito da base bomba, só que muito mais potencializado, né? Sendo muito mais efetivo, no caso. E agora, a grande questão. Mas e se eu colocar alho ou cravo ali na, junto na minha base, numa base normal? Eu potencializo ela, eu potencializo com isso o crescimento das minhas unhas por eu estar utilizando componentes naturais, né, alimentos? Não, e além de tudo, senta agora para a notícia que eu vou te dar. É muito, mas muito prejudicial isso para sua saúde. E eu vou explicar por quê. E se segura na cadeira aí para essa explicação, que eu tenho certeza que muita gente vai ficar chocada porque gosta e usa ou já usou essas receitinhas caseiras. E qual é o problema? Vamos lá, amores. Esses alimentos que muitas vezes utilizam para essas receitinhas caseiras, em principal o cravo e o alho, mas também tem gente que eu já vi usando babosa, azeite, óleo de coco, enfim. A gente tem que entender que são alimentos e são perecíveis, ou seja, com o tempo eles estragam. E isso pode ser potencializado e muito quando misturado com as bases. Vou dar um exemplo. Por que que a gente não guarda alho e cravo dentro da geladeira? Porque a umidade da geladeira leva com que esses alimentos estraguem mais fácil. Então eles emboloram mais fácil. E mesmo sabendo disso, o que que a gente faz? A gente pega o alho, pega o cravo, joga os dois dentro do vidrinho ali de base, que é um meio líquido, que é um meio cheio de diluente e químico, que vai potencializar esses alimentos a virem a degradar, né, a embolorar, a envelhecer, e fecha ele, deixa ele bem abafadinho ali dentro. E aí a gente coloca ali na prateleira, que fica sob incidência ou de luz solar ou de luz assim, né, de ambiente, luz elétrica mesmo, o que vai fazer aquilo ainda esquentar ali dentro daquele vidrinho, ficar cada vez mais abafado. E tá aí, né? Deve ser por isso que chama base bomba. E realmente pode virar uma base bomba de bactérias e fungos pra você. Por quê? Esses alimentos, né, juntos, esses três componentes, né, que seria a base, o esmalte, o alho e o cravo, eles têm um cheiro já muito forte, então você não consegue saber pelo cheiro se eles estão embolorados, se desenvolveu alguma bactéria ali ou não. Outro ponto é que quando a gente junta esses elementos ali junto no vidrinho ali da base, ele já faz uma coloração meio diferente, meio leitosa, às vezes meio amarelada. Então, pela coloração, a gente também não consegue discernir se aquele produto tem uma validade ou está dentro de uma validade. E aí, a gente entra em dois pontos. Primeiro, é que a gente já sabe que isso não vai fazer efeito, né, amores? Como a gente já viu, a nossa unha é uma camada queratinizada morta. Ou seja, esse monte de misturinha aí que você vai fazer não vai penetrar, não vai desenvolver, não tem o que fazer na sua unha. E o segundo ponto é que você vai estar expondo você, a sua cliente, a vários micro-organismos que possam ter se desenvolvido ali naquele frasquinho, naquela misturinha maluca, e ainda expor a alergia. Porque vamos imaginar, você fez a cutilagem aí linda, maravilhosa da sua cliente, e aí você vem com essa misturinha maluca e passa ali na unha da sua cliente e leva um monte de micro-organismos para aquela porta ali, para aquele dedo que tá com a porta ali aberta por conta da cutilagem. O quanto de coisa não pode acontecer. Então, amores, se você quer usar uma base fortalecedora, sem problemas, o mercado tá cheio delas e ótimas, comprem e se divirtam e saibam que é um efeito Cinderela. Se vocês querem algo mais potente para durabilidade, para blindagem das suas unhas, a gente tem a blindagem diamante e o banho de gel. Mas vamos fugir dessas misturinhas caseiras, por favor, meus amores. Então, meninas, o vídeo de hoje é esse. Espero ter informado aí muitas de vocês. E se vocês gostaram, já sabe, né? Deixe seu joinha, se inscreve no canal. Se for qualquer dúvida, deixa aqui pra mim nos comentários que eu respondo todos. E se vocês quiserem ver eu fazendo qualquer outro procedimento ou qualquer outra informação aqui pra vocês, deixa pra mim aqui nos comentários também como sugestão. É isso, meninas. Um beijo e até a próxima!